Hola, buenas noches. Bem-vindos a nossa classe de hoje. Hoje eu vou explicar para vocês alguns sons das letras do alfabeto em espanhol. Vamos lá? Então, como vocês podem ver aqui, nós temos o alfabeto e os sons das letras. Vamos começar pela letra A. La A, esta letra, ela tem um som bem aberto, nunca nasal. Em português, muitas vezes, nós fazemos o som desta letra mais nasal. Em espanhol, isso não acontece. Por exemplo, América, cantar, así. Depois nós temos la B, a letra B. Em espanhol, la B. A letra B é uma mistura de B com V. Então, não é necessário comprimir os lábios desta forma, como nós fazemos em português. Então, em português, nós comprimimos o lábio para dentro e então projetamos para fora o som. B. Em espanhol, não. Em espanhol, eu faço uma mistura com a letra V. Então, o que eu faço? Eu posso colocar, por exemplo, os dentes de cima nos lábios inferiores, assim, ó. V, V, V. Viram? V. Então, como fica? Brasil, barco, buscar. Certo? La C, a letra C. Essa fica fácil. Ela tem o mesmo som que tem em português. Casa, cuaderno, cero. La D. A letra D, ela tem o mesmo som. Porém, aqui, em português, em muitos lugares do Brasil, quando nós pronunciamos a letra D seguida da letra I, nós pronunciamos algo como di, na verdade? É como se fosse DGI, di. Em espanhol, isso não acontece. Em espanhol, eu pronuncio apenas di, certo? Então, eu vou falar da, de, di, do, du. Por exemplo, dote, dama, dia, ok? Depois, nós temos la E. A letra E sempre vai ter um som de E. Por quê? Porque muitas vezes, quando nós temos a letra E em português, no final de uma palavra, no português falado, acabamos pronunciando com som de I, na verdade. Por exemplo, nós podemos ouvir elefante, mas em espanhol, a letra E sempre tem som de E, mesmo ao final de uma palavra. Então, ela seria elefante, certo? E também, quando nós temos o acento na letra E, ele não transforma o som da letra. Em português, quando eu tenho o acento na letra E, ele transforma E em É, na verdade? E, É. Então, em espanhol isso não acontece. Mesmo que eu tiver um acento ali, E vai continuar tendo o som de E, certo? Mais para frente, nós vamos aprender sobre as regras de acentuação e por que acontecem os acentos, mas acento no E continua sendo E. Por exemplo, nós não falamos café, nós falamos café, certo? Efecto, café, elefante. Bem? Letra F. A letra F tem o mesmo som. Francia, foto, feo, ok?
Depois nós temos a letra G, la G. Esta aqui tem o seguinte som. Ga, go, gu, como em português. E depois, re, ri. Esse re, ri, é como aquele R raspado no fundo da garganta, assim, que é pronunciado em alguns lugares na região sul do Brasil, por exemplo, e em outras partes também. Então, re, ri. Esse é o som. Isso só acontece com a letra G seguida da letra E ou da letra I. Nos outros casos, continua como em português. Então, aqui nós temos gerente, grito, girar, gato. Ok? Letra H, a nossa letra H. Em espanhol, ela se chama H. A letra H, letra H, ela não tem som, certo? Não tem som em espanhol. Então, ela não é pronunciada. Por exemplo, na palavra hombre, hombre. Na palavra hijo, hermano. Agora, em português, quando eu tenho NH, nós fazemos um som, certo? Nha, nhe, nhi, nhonho. Em espanhol, não. N com H continua sendo só o som do N seguido da vogal, tá? Por exemplo, NHE é como NE, certo? Aqui na palavra anelar. Anelar. Bem? E também em português, quando eu tenho a letra H seguida antes ou depois da letra L, ou seja, a letra L seguida da letra H, nós temos lha, lhe, li, lho, lhu, certo? Em espanhol isso também não acontece. Então, se por acaso houver ali uma palavra que tenha L seguido de H e seguido de vogal, é só o som do L vogal, tá? Por exemplo, a palavra mal hecho, certo? A letra H vai produzir um som combinada com outra letra quando for com a letra CH. Isso a gente vai ver na próxima aula, certo? Depois nós temos a letra I. A letra I tem o mesmo som que em português. Isla, ir, intentar. E por último, a última letra que nós vamos ver hoje é a letra J. Em espanhol ela se chama J. Lembram do re, ri na letra G? É o mesmo som, aquele R raspado no fundo da garganta, tá? Então, só que com todas as vogais. Ra, re, ri, ro, ru. Bem? Então, eu tenho Jesus, jurar, jamás. Certo? Muito bem. Então, essa foi a nossa aula de hoje. Treinem estes sons que são novos para nós, que no português não existem, certo? E continuem estudando. Nos vemos na nossa próxima aula. Hasta pronto!